E aí, galerinha, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. Já tem algum tempo que estou querendo trocar a minha mesa, né? Pois já tenho bastante coisa em cima dela. Ela não é uma mesa pequena, ela tem 1,50 m por 60, mas estou querendo uma mesa maior. E no vídeo de hoje vou estar fabricando essa mesa game, que é uma mesa que teve um ótimo custo-benefício para mim. E eu vou sair dessa mesa para essa mesa. Saiu menos de R$ 300 essa mesa. E ela pode sair até mais barato para você. Se vai depender se você já tem algum material aí na sua casa, tá? E se você gostou do resultado, fique comigo até o final para você saber tudo sobre essa mesa. E não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e comentar. E sem mais enrolação, vamos pro vídeo. Então, galera, aqui estão as madeiras que eu vou fabricar a mesa, tá? Essas madeiras são madeiras reaproveitadas. Eu trabalho em obra, em construção civil, então eu estou reaproveitando esse tipo de madeira que foi uns pallets que sobrou da obra. Eu estava há algum tempo querendo fabricar uma mesa e reaproveitei essas madeirinhas aqui para estar fabricando essa mesa. Já deixei elas todas cortadas nas medidas, tá? E são quatro peças com 52 e quatro peças com 69 e uma peça com 2 metros e outra peça que eu fiz um caixote, né? Para mim poder fazer a organização dos cabos, tá? Já lixei as madeiras todas e já passei também uma massinha para estar tampando algumas imperfeições da madeira. Essas madeiras podem ser madeira reaproveitada, tá, galera? Pode ser madeira de pallet. Você pode estar comprando também um caibo. Decidi fazer telhado, tá fazendo também a base da sua mesa, ou os pés da sua mesa, da mesma forma que eu fiz aqui as minhas, tá? Não tem muito segredo, é bem simples e é bem fácil. Basta você ter um pouco aí de manuseio de ferramentas, né? Mas você pode estar cortando elas com a serrinha mesmo, ou está cortando ela numa serra circular, ou você pode estar levando em alguma serraria e estar pedindo para cortar nos tamanhos que você desejar. Que aí ficaria mais fácil se só chegar em casa e montar ela. E antes de eu fazer a montagem, eu apliquei uma mão de tinta, tá? Essa aqui é uma tinta chamada bate-pedra, que você pode utilizar aí em aço, em madeira, em vários tipos de superfície. E ela é uma tinta boa, que ela ajuda a impermeabilizar a madeira também, tá? Então dei uma mão de tinta de todas as peças do pé da mesa ou da base da mesa, tá? Para poder estar facilitando. Depois que eu montar, eu dar só mais uns retoques, dar mais uma mão de tinta, tá? Você pode estar aplicando com um pincel mesmo, ou com um rolinho de espuma, tanto faz. E ele vai dar um acabamento meio grosseiro, tá, galera? Ele não dá um acabamento lisinho, mas eu achei que deu um resultado muito bom. Eu isolei algumas partes que onde eu já ia encaixar as madeiras para parafusar, tá? Para mim tá colando com uma cola. Essa cola pode ser uma cola de cola madeira ou uma cola mesmo essa de colar papel. Aí eu isolei essas partes que é onde que vai estar. Eu vou estar colando uma peça na outra e parafusando. Antes de eu pintar também, eu lixei aquela massa que eu tinha passado antes, né? Para tirar as imperfeições, algumas imperfeições da madeira. Aí eu lixei ela. Ela é uma massa que ela seca bem rápido, já é uma massa própria para madeira mesmo. Você pode estar lixando à mão ou lixando com a máquina, tanto faz, que aí facilita bastante você estar lixando com a máquina. Eu tenho umas ferramentas para poder lixar, para poder cortar, então para mim ficou mais fácil. E com todas as peças pintadas, como vocês podem ver, dei só uma mão, ainda dá para ver um pouco da cor da madeira ainda, né? Deixei os topos das madeiras sem pintar para eu poder estar fazendo a colagem e parafusar elas, né? Para fazer a montagem. Essa tinta ela é boa, que ela seca bem rápido, ela é uma tinta à base d'água. Se você sujar as mãos, você vai lá, lava com água e tá tudo certo. Já parti para a montagem, tá? Eu comprei uns parafusos de mais ou menos 7 centímetros. Eu já fiz o pré-furo dos parafusos e fiz um rebaixo também na madeira para poder os parafusos não estar ficando exposto para fora, né? Que aí depois eu vou passar uma massinha também e tá tampando os parafusos. E aqui eu vou estar fazendo a montagem dela. Tá fazendo os dois pés, que é um quadrado, né? Como se fosse aqueles pés mesmo de que a gente já vê estilo industrial, que já vê de metalon. Fiz esse tipo de serviço em madeira mesmo, em vez de estar fazendo, comprando metalon, fazendo solda. Eu usei três parafusos e passei cola também para poder fixar melhor e com o tempo ela ficar mais resistente, não ficar bamba a estrutura, né? A pintura ficou meia fosca assim, é porque a minha mesa que eu estou utilizando para poder trabalhar, eu pintei ela com a tinta e ela tá soltando a tinta, mas isso aí depois que passar um pano e passar a segunda demão da tinta preta, não vai mostrar nada dessas imperfeiçõezinhas branca, tá? Pode parecer que a pintura ficou meia feia, mas foi por causa disso, porque a minha mesa tá soltando a tinta. Montei as duas bases, os dois pés da mesa, tá? Como eu falei, parafusei tudo e fiz desse jeito, tá, galera? As medidas aqui que eu fiz foi 69 de altura por
60 de largura, tá? Que depois eu vou estar colocando umas rodinhas por baixo para ficar um pouquinho mais alta a mesa. Aí no final a mesa vai dar mais ou menos 73, mais ou menos isso, tá? Aí agora eu vou estar parafusando as peças na horizontal, que vai ser onde que vai servir de apoio para a porta, tá? Porque se eu deixar elas muito distante e colocar gabinete, essas coisas em cima, ela vai ceder. Então eu vou estar colocando essas peças de reforço para não estar empenando a porta. E na parte de trás vou estar colocando o caixotezinho que eu fiz em L, que é onde vai estar, vou estar fazendo a organização dos cabos, tá? Aqui eu já parafusei tanto o caixote de organização de cabo quanto a peça da frente. E já estou pintando, já estou dando a segunda demão de tinta. E tá ficando desse jeito aí, tá, galera? Como vocês podem ver, saiu aqueles manchados de branco. E tá ficando bem legal aqui e bem forte. Como eu colei tudo, ainda a cola está fresca. Aproveitei também para colocar logo as cantoneirinhas para estar parafusando na porta, né? Quando eu virar ela de cabeça para baixo e parafusar, não vai dar para ver nenhum tipo de parafuso, não vai dar para ver nada, tá? Essa aqui, galera, é a porta que eu escolhi. É uma porta que é uma capa de angelim pedra. Essa porta tem 70 de largura por 2,10 de altura. E eu dei uma sorte que eu consegui encontrar uma porta que ela não vai precisar de nenhum tipo de pintura. Ela tem um acabamento muito bom, então essa é uma dica que dou para vocês. Tentem ir lá na loja, olhar a porta, ver se ela tem um acabamento. Já tem um acabamento na frente e no outro lado também. Só não na parte de cima e na parte de baixo, que é onde ninguém consegue ver, né? Quando coloca assim uma porta. Mas na parte onde fica a fechadura e dobradiça, já tem um acabamento. A maioria das portas que eu vejo, ela não tem esse acabamento. Tem preferência em comprar ela já com esse tipo de acabamento, como vocês podem ver aqui no vídeo. E não vou precisar aplicar nenhum tipo de pintura, nem nada nessa porta, porque ela já vem pronta. E por ela já vir pronta, ela é muito mais bonita, tá, galera? E aqui já estamos na reta final, tá, galera? Da mesa game custo-benefício, tá? Coloquei ela aqui no chão, já escolhi o lado que vai ficar para cima, o lado que vai ficar para baixo. Alguns lados tem um pouquinho de arranhão, amassadinho. Coloquei um pano aqui por baixo para não estar arranhando, né? E vou estar colocando a estrutura para me poder parafusar. E eu não vou precisar fazer mais nada a não ser parafusar a base ou os pés, né? E aí já vai estar praticamente pronta a minha mesa game custo-benefício, tá, galera? Coloquei aqui a base em cima da porta, já parafusei ela, deixei 5 centímetros de cada lado e ela ficou bem centralizadinha. A porta tem 70 e a base dos pés tem 60. Eu deixei 5 centímetros porque eu uso braço articulado e futuramente também eu posso estar comprando um braço articulado para monitor e eu ter o espaço para poder colocar grampeado na mesa, tá? Por isso que eu deixei 5 centímetros aí de cada lado. E como eu uso bastante braço articulado aqui para fazer as gravações, eu deixei esse espacinho aí que ficou bem interessante. Não olhe essa sujeirinha que ficou na parte de baixo da mesa. Eu já tinha pintado, já dado a primeira demão, mas como vai ficar por baixo, ninguém vai ver nada. E acabou que sujou eu pegando com a mão, mas não tem problema não, pois não vai dar para ver nada, tá? E eu posso passar um paninho também e sai essa poeirinha aí. E pronto, galera, a mesa ficou assim, ó. Ela ficou uma mesa bem grande, como vocês podem ver, tá? Os pés ficou bem na lateral, aí ficou um espaço muito amplo aqui de baixo. Fica parecendo que até que a porta tá meio flutuando, né? Por isso que eu fiz aqueles dois reforços lá, um mais na frente e um na parte de trás, já junto com o organizador de cabo, para ter essa firmeza aí da porta. Então posso colocar peso aí, posso colocar dois monitor, dois PC em cima, que ele não vai ceder, a porta não vai empenar, tá? Ficou bem legal a porta, eu achei que ficou muito bom. Eu gastei muito pouco para fazer essa porta, tá, galera? Deixa aí nos comentários o que vocês acharam do resultado da porta. E vou estar montando aqui, transferindo da minha mesa antiga as coisas para essa mesa nova. Então fica aí para vocês verem o resultado final. Então, galera, esse foi o resultado da mesa game que eu mesmo fabriquei. Já organizei tudo, né? Já transferi as coisas da antiga mesa para essa mesa. E ficou desse jeito, tá, galera? O meu gabinete chegou, né? Chegou hoje, tá aqui. E logo, logo sai o vídeo do gabinete também, eu finalizando de montar um PC, tá? O PC game aí. A mesa tem 70 centímetros de largura por
2,10 de comprimento, tá, galera? É um tampo de porta de 3 centímetros. E assim que ficou o pé dela, depois de pronto, tá? Aqui é a parte de baixo. Só tem um cabinho ali. Aí é só colocar pra dentro do caixotezinho que eu fiz, né? Do organizador de cabo. E ficou bem, bem clean, tá, galera? Ó, bem organizadinho mesmo. Por baixo também, ó. Bem organizado. Lá no cantinho tem uma fiaçãozinha, mas aí futuramente eu vou estar organizando isso aí. Não pode faltar aquele ventiladorzão também, né? E o PC. Aqui tá meu pegboard, que eu já fiz há algum tempo também. Eu cheguei a gravar o vídeo do pegboard. Talvez eu publique ele. Deixa aí nos comentários se vocês querem saber como que eu fiz esse pegboard. Se eu não me engano, eu gastei acho que R$50 para fazer esse pegboard. E aí tá todos os controlezinhos que eu já fiz vídeo no canal, né? Tem mais 3 aqui. E tem mais um que chegou. Que é a versão branca aí. É a CSMX X5, tá, galera? Vou fazer o vídeo aí daqui uns dias. Tenho também aqui um microfone para fazer vídeo. Tem umas fãs da Aigo para fazer vídeo também. Tem umas fãs da Upsiren, que é umas fãs muito bonita, galera, que eu vou montar no gabinete. E vai ter vídeo dela também. E vídeo também aqui do PCzinho, né? Meu primeiro PC game. E ficou muito top, tá, galera? Tô muito satisfeito. Fiquei muito feliz com a minha mesa game, tá, galera? Ficou show de bola. Lá onde que era a bancada antiga, vou ver se futuramente eu dou uma organizada melhor, né? Talvez eu faça algumas prateleiras aqui naquele canto, para poder esconder esse fio da internet. Olha o tanto de caixa que tem, tudo meio que amontoado. Ainda vou dar uma organizadinha nesse visual aí do canal. Essa parede aqui do fundo também, eu vou ver se eu emasso ela e pinto ela, para dar uma qualidade melhor aí no vídeo também, né? Aí tá a televisão da TCL, que eu fiz vídeo aqui no canal também. Funcionando muito bem até hoje, tá, galera? E vamos lá para ver o que eu gastei para me fabricar a minha mesa, tá, galera? Eu anotei aqui, tá, galera? Não preste muita atenção na letra. Eu paguei R$185 na porta, à vista, né? A prazo ela sairia praticamente R$200. Comprei R$30 de parafuso, paguei R$20 na tinta bate-pedra, comprei R$10 de lixa e uma cola eu paguei R$10. Então, no total, deu R$255 para eu poder fazer a minha porta gamer, tá? Você pode estar economizando um pouco mais se você tiver alguma coisa dessa aqui já na lista, né? Como a tinta, ou a cola, ou a lixa. Ou você pode também estar gastando um pouco mais, igual a massa, para tampar os parafusos, tá, galera? A massa eu já tinha para poder estar tampando os parafusos, que seria a massa para a madeira. A cola eu tive que comprar, porque eu vou fazer outras coisas aqui. Mas você pode estar usando essa cola aí, que você usa de escola mesmo, essa, para estar economizando, tá? Que ela custa em média R$5, mas eu comprei uma cola grande que eu vou fazer outro projetinho aqui, que eu vou utilizar em outro projeto aqui, tá, galera? Então, foi isso aí mais ou menos que eu gastei. Pode ficar um pouco mais caro ou pode ficar um pouco mais barato, dependendo do que você já tiver aí disponível na sua casa, tá? Eu acho que para mim foi um ótimo custo-benefício, né? Porque uma mesa dessa com 2,10 m por 70, ela vai sair bem mais cara do que isso, e para mim eu achei que valeu muito a pena. Então, galera, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, né? Já vai deixando seu like, se inscreva no canal e comenta. E caso você tenha alguma dúvida, deixa aqui nos comentários. Então, fiquem com Deus e fui!